Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura. Eu escutei do divino masculino para o divino feminino, tá? Eu não sei bem qual vai ser o título, vocês já vão saber aí. Muitas cartas. Não sei se vai ser demorado ou não. Lenha, Zé Cabaleiro. Psych Heart, Game of Thrones, True Loves. Dois tarôs, eles chegaram juntos quando eu comprei. Viajantes Sagrados, Alvorecer e Cigana do Pandeiro. Vamos ver aqui, esse masculino aqui, ele quer falar muita coisa. Me veio o título de uma leitura que a gente já fez aqui, ele quer falar disso, daquilo, do outro, uma coisa assim. E me veio a música Poison Heart, do Ramones, tá? Essa música, ela tem uma parte que diz assim, você não vai ter alegria, uma coisa assim. Aqui, pessoal, e eu fiquei esperando um maior tempo o portão abrir e fechando aqui, quer dizer, do clube, do clube, meu Deus do céu, Daniel, aqui de casa, eu estudei de casa também, e podia ser que essa mãe, ela ficava fazendo esse menino esperar, não deixava sair, tem uma coisa assim, tá? Olha quantas coisas aqui, ó. Bênçãos do arco-íris, portões do triunfo. Tem uma coisa com portão, gente. Mil corações. Eu tô escutando, eu vou te buscar no portão da sua casa. Observando nuvens e jornada nebulosa. Que música é essa? Ver a Via Láctea, a estrada tão bonita. Lindo balão azul. Terceiro olho, chakra base. Ah, aqui tem um vibe de criança ferida desse divino masculino, desse homem, tá? Vamos lá. Lá vou eu, lá vou eu. Vamos, divino masculino, fala. Fala que eu te escuto. Parla. Parla. 10 de copas. Eu amo você. The sun goes down. Deixar um beijo, um abraço para os novos inscritos, pessoal que tá empolgadíssimo aí com as leituras musicais, né? A música da nossa história. Tá sendo muito legal. Vamos ver aqui. Esse divino masculino escuta música. Música escutando, pensando em vocês, pensando em você, Paulo Mosca. Esse divino masculino aqui deixou crenças financeiras que sabotavam ele, que deixavam ele em dúvida. Vamos tirar só mais uma. Aqui, esse divino masculino teve que deixar padrões familiares, eu vou dizer ferrados, porque aqui é o dia que o Jon Snow deixa a guarda da noite, e quem deixava a guarda da noite era tipo desertar, Desert Rose. E era morto, tá? A imperatriz. Esse divino masculino pode ter um chamado para trabalhar com espiritualidade, trabalhar com comunicação. Esse divino masculino pode ter tido vidas como monge, como monja. Pode ser que tinha um pai meio assombrando ele, meio olhando assim do tipo. E aí, vai ou não vai? Vai fazer ou não vai fazer? Bad habits. Esse pai podia ter maus hábitos. Ai, meu Deus, essa leitura aqui vai ser forte, gente. Mas esse divino masculino, ele quer o 10 de copas. E aqui, ó, esse 10 de copas ficava na cripta dos Stark. Aqui tem coisas que esse. Ó, vocês podem ter tido. Oi, oi, oi. Renata. Eu tô lembrando de você. Você vai saber que eu não vou dar mais informações, mas você citou uma coisa de vida passada para mim no e-mail que você me mandou. Essa leitura aqui pode ter energia forte para você, tá? Gente, aqui tá falando, né? Foi na cripta. Esse divino masculino, ele enterrou. Ele enterrou situações que ficaram muito claras para ele, que ele precisava deixar
familiares de outras vidas. Aqui, Never Be Alone, Shawn Mendes, misericórdia. Aqui, pessoal, vocês dois. Ai, o que eu tô acessando? Pode ter tido uma vida. Vejam bem como vocês vão ouvir isso que eu tô falando aqui, até apontei o dedo. Que uma pessoa tinha uma postura de imperatriz e outra de sacerdote. Vocês não pensem que de 16 mil inscritos, 16 mil pessoas foram imperatrizes em alguma vida e o outro foi papa, tá, gente? Vocês estão entendendo o que eu quero dizer. Mas aqui tem algumas pessoas que teve isso sim, que essa pessoa era uma líder, a mulher podia ser uma líder poderosa e o homem, ele era um sacerdote. E vocês podem não ter vivido isso por questões religiosas, tá? Ficaram isolados, sozinhos, sozinho, Caetano Veloso, com um no outro dentro do coração, mas ficaram sozinhos e isso precisava ser acessado. Essa verdade precisava ser vista pela mulher, pelo divino feminino, para que a cura, o equilíbrio aconteça, tá? O teu amor me cura. Aqui, eu vi 7-7, o 7 tá aqui, né? Olha como é importante esse divino masculino ver, saber, acessar essa verdade, get on your way to, e abrir as asas, abra suas asas, e abrir os braços para essa verdade. Aqui podem ter coisas que têm relação com a adolescência desse divino feminino. Esse divino masculino, o que é que você... Cheiro de cigarro. Refrão de um bolero. Esse divino masculino, o que é que você saiba dessas coisas para você, para dar o um nome? Isso, pessoal, para alguns são vidas passadas muito, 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 muito antigas. Tá? Breakaway. Kelly Clarkson. Aqui teve, é vida passada isso daqui, gente. Teve vida que, de novo, o feminino era princesinha, era alguma coisa, e o outro era um trabalhador braçal. Olha aqui, ó. Vocês ficavam se olhando de longe. E agora você descobre a verdade e as coisas podem fluir. Vidas na Rússia. Mercúrio retrógrado, eclipse, todos esses negócios no meio da balada, dá umas coisas assim, tá? E eu vejo que, assim, esse divino masculino, ele pode estar acessando todas essas vidas, gente. E ele vai falar isso pra você, pra você dar o nome. Gente. Me veio o filme Feitiço de Áquila. Misericórdia, gente. Olha aqui a foice. A comunicação de vocês foi interrompida em outras vidas. E isso pode ter reverberado aqui, inclusive na prosperidade dessa pessoa e sua. Mas olha, agora, gente, isso era um ursão na vida de vocês. Isso era uma baita de uma sombra, tá? Gente, eu vou falar o que eu ouvi. Tiveram pessoas que tiveram vidas como urso. Eu não sei o que isso significa, gente. Eu, dentro da concepção que eu acredito. Ah, já sei o que é isso aqui. Dentro da concepção que eu, Cássia, acredito, a gente não evolui de animal para ser humano, tá? Mas pode ser que para alguém aqui isso faça sentido. Mas aqui. A gente pode estar falando de vidas em outros planetas, outras raças, que tinha a ver com o urso. Eu vou tirar sete daqui para ver se muda esse fundo aqui, como vai ficar. Chicote. Tinham pessoas que eram tratadas como animais. No fim, vão ser mais duas: o cão e a torre. Aqui. Nessas vidas de trabalhador braçal, essa pessoa podia ser escrava
podia apanhar, tá? E você ficava observando de longe essa pessoa. Gente, que forte essa leitura aqui, meu Deus do céu. Mas agora eu vejo que, ó, o buquê. Nossa, eu tô lembrando. Eu não sei se eu vou chamar de lenda que eu li de, olha só, onde a gente foi parar hoje. Vovó Maria Conga, Conga, eu não sei o nome. Que ela era escrava. É, o baralho aqui cigano do pandeiro, né? E ela. Ai, eu vou ver se eu acho a história dela. E vou deixar na descrição. E ela salvou o filho de alguém, do capataz dela, uma coisa assim, tá? Nossa, essa leitura aqui, acho que eu vou deixar até os comentários fechados, porque ela tá meio. Não é qualquer pessoa que vai entender essa leitura. Só vai entender quem fizer sentido. Aqui. Pode ter tido relações com pessoas narcisistas. Sampa. Caetano Veloso, porque Narciso acha feio tudo que não é. Olha lá, limites. Compatibilidade. Aqui, pessoal, é mensagem do divino, do divino masculino para o divino feminino, Ivan Flopergen. Mas esse divino masculino percebeu compatibilidade na vida de vocês, do propósito de vida de vocês, de manifestar uma vida nova de vocês e da necessidade de colocar limites em pessoas narcisistas, tá? Que rodeavam vocês, tá? Breakaway. Kelly Clarkson. Vamos ver quatro mensagens dessa pessoa, do coração dela para você. Você é meu espelho, ó lá, tá vendo só? Falei? Baby, I love you. Eu amo você, menina. Aqui, ó, eu tenho tinha dinâmica vítima Carrasco, Salvador. Essa é uma dinâmica. Que está relacionada ao triângulo de Karpman. Começa com K. Karpman de homem. É uma dinâmica que acontece em várias relações, tá? Vocês podem encontrar vítima, perpetrador e salvador, vítima, corredor, perseguidor e salvador, tá? Essa dinâmica é uma dinâmica que pode ter vindo de outras vidas. Sua dessa pessoa em outras conexões e que estavam refletindo, sobretudo se você tem uma conexão de alma com essa pessoa, mas agora essa pessoa já sabe disso, ela estudou sobre isso, e eu estou escutando, e se libertou disso, tá? E realmente escuta a música pensando em vocês. Vou tirar. Mais três aqui. Eu quero viver com você. Tem muita coisa ainda para abrir entre vocês. Feliz que você veio. Tem uma vida nova esperando vocês, tá? Bom, eu não vou nem falar isso aqui que veio aqui. Quem tiver que entender, vai entender. Tá? Ficou oculto muito tempo essa dinâmica do Poison Heart, sabe? Essa música, ela. O clipe dessa música é horrível. Assim, horrível, porque aqui teve coisa muito complicada de vida passada, tá, gente? Mas essa pessoa. Eu tô escutando agora, eu vi, tô lembrando do Avatar, eu vejo você. Aqui pode ter uma vibe de outras vidas, outros planetas, uns negócios assim. Tá, gente? É isso, leitura bem light, né? Bem simples. Mas quem tem que entender, entendeu. Um beijo a todos, pra minha chama também. Tchauzinho. Pessoal, eu tava embaralhando aqui já. E atrás da carta, acho que foi da avó, Diana, tava essa aqui, ó. Limites. Onde você precisa estabelecer melhor os seus limites. Aqui tinha uma coisa de ancestralidade feminina, se você for homem ou mulher, tá?
que não estabelecia bem limites ou exagerava do limite dos outros e você precisava olhar para isso, ok? Um beijinho então, tchau!